para mim tem sido gratificante, né? Ser mulher, e principalmente ser mulher negra, né? Morar numa propriedade assim que é distante da cidade, né? E eu assim poder ter essa oportunidade de ter assistência técnica, de ter tido, né, essa força mesmo, essa parceria. Eu posso dizer assim que é parceria que nós tivemos, né, que eu tive em relação à minha propriedade. Porque minha propriedade passou assim, ser a minha empresa, né? Eu passei a ser dona dela. Eu trabalho nela. E ela produz, aumentando a renda da minha família. Então, para mim é gratificante isso. Eu sei que tem tantas mulheres batalhadoras, tanto quanto eu, né? Então, assim, é saber que essas mulheres também têm essa mesma possibilidade, né, de procurar o conhecimento técnico, se tem a propriedade, né, aplicar, né, fazer com que aquela propriedade produza, né, produza com qualidade, entregar, vender. Assim vai gerar renda, né, para a família, vai gerar renda, né, para o sustento mesmo, né, da nossa casa. E isso é muito gratificante. Antes não tinha nenhuma anotação, nenhum acompanhamento, não sabia de custo, não sabia de nada. Era mesmo assim, imaginava, né? Então não sabia se estava tendo lucro ou se estava tendo prejuízo. Eu posso dizer que triplicou, a minha produção triplicou. O cenário ele trouxe, né, essa possibilidade da gente poder ter qualidade de vida. O compromisso que eu tinha com a merenda escolar, sobrar produto para eu levar para a feira, que eu comecei a levar para a feira, vender na feira, comecei a fazer kits, levar para outros municípios também, vender. Então foi assim, gigante a diferença que deu depois dos cursos que tivemos.